cheia de perguntas que eu não posso responder. Há tantas coisas que acontecem que nem sempre entendo o porquê. Sentimentos de temores sobre mim, aflições que mais parecem não ter fim, surpresas de um caminho que ainda não trilhei. No meio dessa tempestade pude então ouvir a tua voz, que veio como uma brisa sussurrando em meu coração, acalmando minhas dores e emoções, dissipando tempestades, furacões. Escolhi descansar em ti. De uma coisa eu sei, decidi confiar, o invisível por certo se revelará. Então verei o que Deus preparou para mim. Nem olhos viram, ouvidos ouviram, nem homem nenhum conseguiu decifrar o que Deus faz na vida de um justo que em oração clama ao Pai. No meio dessa tempestade pude então ouvir a tua voz, que veio como uma brisa sussurrando em meu coração, acalmando minhas dores e emoções, dissipando tempestades, furacões. Escolhi descansar em ti. De uma coisa eu sei, decidi confiar, o invisível por certo se revelará. Então verei o que Deus preparou para mim. Nem olhos viram, ouvidos ouviram, nem homem nenhum conseguiu decifrar o que Deus faz na vida de um justo que em oração clama ao Pai. De uma coisa eu sei, decidi confiar, o invisível por certo se revelará. Então verei o que Deus preparou para mim. Nem olhos viram, ouvidos ouviram, nem homem nenhum conseguiu decifrar o que Deus faz na vida de um justo que em oração clama ao Pai. Aleluia. Programa Som de Adorador, levando a palavra do Senhor através do louvor. Espírito Santo, ore por mim.
Leve pra Deus tudo aquilo que eu preciso. Espírito Santo, use as palavras que eu necessito usar, mas não consigo. Me ajude nas minhas fraquezas. Não sei como devo pedir. Espírito Santo, vem interceder por mim. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Ti. Espírito Santo, vem orar por mim. Estou clamando, estou pedindo. Só Deus sabe a dor que estou sentindo. Meu coração está ferido, mas o meu clamor está subindo. Estou clamando, estou pedindo. Só Deus sabe a dor que estou sentindo. Meu coração está ferido, mas o meu clamor está subindo. Teu clamor tem subido. Existe o Deus que te vê, que te ouve, que participa das suas lutas. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Ti. Espírito Santo, vem orar por mim. Estou clamando,